e é no desenho que tudo começa. Começamos a desenhar antes de falarmos, começamos a desenhar antes de escrevermos e também o SIAS começa pelo desenho. Estamos agora na primeira sala do museu e aqui o encontro é com o desenho e com a obra de José Guimarães. É verdade que no Centro Internacional das Artes José Guimarães encontramos um outro lado da vida do artista. Encontramos o seu lado enquanto colecionador. Contudo, também podemos encontrar parte da sua obra. E encontramos parte da sua obra porque esta está muito ligada à própria coleção. A obra de que vamos falar agora, o Alfabeto Africano, é se não um dos melhores exemplos dessa própria relação. O alfabeto foi criado por José Guimarães entre 1970 e 1974, quando este cumpria serviço militar em Angola. Agora podem imaginar o que era chegar a um novo continente com um mundo diferente, línguas diferentes, dialetos diferentes, modos de estar diferentes. E então o artista decide criar o quê? Criar um alfabeto, criar uma forma de comunicação que lhe permitia comunicar com o mundo. Mas como nós vamos poder ver, este não é um alfabeto qualquer. É um alfabeto que lhe irá servir para a própria pintura. Vamos encontrar muitos destes desenhos das pinturas e esculturas que José Guimarães fará daqui para a frente. No alfabeto africano nós não encontramos letras, portanto, provavelmente não será um alfabeto para construirmos palavras. José Guimarães quer um alfabeto de desenhos e, por isso, todos estes desenhos serão feitos para contarem histórias. Alguns deles certamente já têm histórias criadas pelo artista, mas a vantagem deste alfabeto é exatamente o de nos permitir imaginar as histórias que quisermos. É certo que encontramos números, mãos, pés, bocas, objetos que parecem, desenhos que até parecem dançar, que se parecem mexer. Eu gosto muito de olhar para alguns deles e pensar nas possibilidades que eles podem ter. Olho para este, parece-me uma fechadura, parece-me uma ranhura de uma porta, parece-me um mundo por abrir. Encontramos alguns deles que nos parecem coroas, pés em andamento. Eu acho que estes desenhos têm mesmo muitas possibilidades. E esse é o fascínio do alfabeto, de entrarmos e de podermos imaginar muitas histórias. É, no fundo, a magia de qualquer obra de arte. A arte permite-nos pensar em muitas possibilidades. Começar pelo alfabeto africano é começar pelo mundo de possibilidades. O alfabeto é um ponto de partida único e misterioso para o universo de objetos que nos esperam nas próximas salas. Até lá, continuamos juntos dentro do SIAS.